câncer de próstata é o câncer que mais mata os homens, é o segundo mais comum, só perde para os tumores de pele. E o impacto que ele vai ter seria o seguinte: é um câncer curável, porém, para isso a gente tem que descobrir em fases iniciais. Sendo que, na maior parte das vezes, a gente consegue tratar sem trazer nenhum tipo de malefício ao paciente. Porém, quanto mais avançada a doença, infelizmente, esses efeitos colaterais, eles ocorrem, né? Sendo que até chega num ponto onde não há mais a possibilidade de cura, e sim apenas um tratamento para aumentar a expectativa de vida, diminuir as dores, né, o sofrimento. Quando descobri meu câncer de próstata, eu estava com 56 anos. Foi muito traumático, claro, se eu vi um diagnóstico desse. E não fui fazer exame disso, sabe? Eu fui fazer um check-up para jogar bola, para bater pelada. E descobri no check-up que meus exames estavam ótimos. Eu podia jogar bola a hora que eu quisesse, mas eu estava com PSA muito alto. E fui encaminhado para um urologista. Eu já tinha feito exames antes. Uns 2 anos anteriormente eu tinha feito um exame e não tinha dado absolutamente nada, estava tudo normal. Meu exame de toque estava normal e só mesmo o PSA que estava alterado. E quando nós fomos fazer os outros exames complementares, descobriu-se que eu estava com câncer mesmo, tinha que tirar a próstata, não tinha outro jeito. Isso é muito traumático para nós homens. Você corre o risco de ficar impotente, de ficar com incontinência urinária, como muitos casos. Eu, felizmente, não tive absolutamente nada disso. Foi uma cirurgia muito bem sucedida, mas tudo isso em função de ter pego no início. Eu fumei muito. Eu fumei até os 60 anos, eu fumava 2 carteiras de cigarro todo dia. Aí, depois que eu parei de fumar, levou mais o quê? Mais uns 2 anos, 3, não, uns 10 anos, apareceu o câncer. Sempre eu gostei de fazer, se tem um acompanhamento certo, né? 6 meses eu fazia. Aí, operei, fiquei 9 anos sem problema nenhum. Tudo tranquilo, certinho. Quando foi agora, em janeiro do ano passado, de 2018, 17, meu PSA subiu para 4% da vez. Aí eu voltei lá nas Conce, aí as meninas pegaram, me deram, fiz um tratamento com injeção e fiz 33 rádio. Mas foi uma coisa simples para mim, foi mesmo, foi comum para mim. Não tive diferença nenhuma nele, nada, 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 nada. Para mim foi a mesma coisa que tivesse uma gripe, um resfriado qualquer. Quando eu recebi esse diagnóstico, a vontade que você tem é de enfiar num buraco e nunca mais sair, cara. Sabe, se eu visto você tá com câncer, o que você pensa? Eu vou morrer. Aí o médico te explicando o que era, que tá, corre risco, como toda cirurgia, corre risco, mas que não era, né, para morrer. Ah, mas eu não vou morrer, mas eu vou ficar impotente, pô. Com 56 anos de idade, ficar impotente, ficar com incontinência urinária, porque isso tudo vem, sabe, você começa, cara. É muito difícil você processar isso, você leva um tempo para processar. Mas por outro lado também, eu estava com uma vontade muito grande de resolver isso logo. Sabe? Eu queria resolver logo, já que é para fazer, vamos fazer. E foi assim, quase que imediatamente nós marcamos a cirurgia. O câncer de próstata, se for para aparecer, ele vai ocorrer, já que o principal fator é a genética, a gente não tem como evitar isso. Então, a consulta, né, você procurar o seu urologista a partir dos 50 anos de idade, fazer o exame de toque, juntamente com o exame de sangue, isso é essencial. Isso pelo fato de que, caso ele ocorra, a gente descobre em fases iniciais. Ele tem que procurar todo ano, porque não tem hora para esse câncer aparecer. O homem, culturalmente, o homem brasileiro, ele não procura o médico, né, de maneira preventiva, diferente das mulheres. A gente tem que muito aprender com elas. Então, o câncer de próstata, o paciente não sente nada. Mesmo com o diagnóstico, nunca senti dor nenhuma. Nada, nada, nada. Urina normal, tudo normal. Eu nem quis operar. Eu falei, não, isso aí, você tem um Deus é maior do que essa doença. Então eu nunca quis, nunca pensei em nada, nunca tive medo. Eu acho que o que me curou mais rápido, que me deu mais força, é isso, é que eu não tenho aquela... Não penso naquilo que pode acontecer. Você entendeu? De eu ficar numa cama, deitado, eu não penso nisso. Eu tenho,
Eu tenho 82 anos, mas tenho a cabeça de um rapaz dos 40 anos. Porque eu nunca tive problema com nada, graças a Deus. Eu não acho dificuldade para nada, subo morro, desço morro, corro até de vaca. Só numa monta a cavalo, porque eu caí uma vez da mula e fiquei com medo. As pessoas têm muito medo, muito preconceito, você sabe disso. As pessoas têm muito tabu com relação à questão de fazer exame, o câncer de próstata. E é um câncer que mata, cara. Né? Ele mata, simplesmente mata. Quando eu fiz a cirurgia, tornei meu caso público, eu descobri que tinha um monte de gente na minha família, um monte de homem que também tinha tido, que tem, e ninguém fala. Ninguém fala, cara, é o que eu estou te falando. O sujeito tem medo de falar que eu estou com câncer de próstata, eu tive um câncer de próstata, sabe? Por que que tem medo de falar disso, cara? Uai, e aí eu descobri. E esse é um outro problema muito sério, porque você não sabe se tem histórico na família. E como eu sou de uma geração que, né, não se falava sobre isso. Meu pai pode ter morrido com câncer de próstata e não sabia. Há muita mitificação nessa questão do toque, né? Muita piada. Isso pelo fato assim, do machismo na nossa sociedade. E a imensa maioria dos meus pacientes, assim, quando nunca fez o toque, às vezes ele fica um pouco ressabiado. Quando a gente faz, é só isso, porque é um exame rápido, indolor, e o grande necessidade do toque é o quê? A gente vai notar alguma nodulação na próstata, se tem algum carocinho, se ela está mais firme, mais dura. E com isso, havendo essa alteração, a gente indica uma biópsia, que é o único exame definitivo. Você pensa que isso é um trabalho profissional? Isso pode prevenir uma doença que vai te matar, cara. É necessário, tem que fazer. Deixa esse negócio de orgulho de lado, essa besteirada, que isso é tudo bobeira, você não vê nada, você não sente nada. Você entendeu? É uma coisa fácil, rápido. Então eu aconselho que todo mundo faça, passou dos 40 anos, faça o toque.